Olhai para mim, Senhor, e tende compaixão, porque sou pobre e estou sozinho. Considerai minha miséria e meu sofrimento, e concedei o vosso perdão aos meus pecados. Salmo 24. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Que alegria iniciarmos a nossa trezena em louvor ao nosso padroeiro Santo Antônio. Hoje reza conosco a comunidade dos Pastedões. Hoje, primeiro sábado do mês, seria a missa lá na comunidade, mas como convite, todas as comunidades rurais irão estar presentes para rezar conosco, assumindo assim a liturgia. Sejam todos bem-vindos, comunidade ali dos Pastedões, comunidade Nossa Senhora da Abadia. E assim, com muita alegria, queremos iniciar a nossa trezena Santo Antônio. Amanhã será a comunidade Divino Pai Eterno, a comunidade Rancharia, que reza conosco. E assim, todas as comunidades, Capão Preto, Serra do Moinho, Murici, Água Limpa, Fragata, todas as comunidades rurais, cada dia uma descomunidade. Então, sejam bem-vindos à comunidade dos Pastedões. E hoje também rezamos com alegria com os festeiros para o dia de hoje, dessa novena, o festeiro sobre os coordenadores Marizu e Naldinho, os festeiros Simone e Paulo, João Antônio e Patrícia, Ivan, Luciana e Gustavo, Luísa Pessoa, Marizu e Naldinho, Carmen Veroso, Antônio e Ordália, Misângela, Lauren e Matias, Darcy e Edinha, Eduardo e Daniela, Marli e José Martins, Edmilson e Sandra, João e Patrícia, Ana Cláudia, Aline Lopes, Genilson e Ivânia, Adalci e José. Então, alegria estar rezando com você. E hoje reza conosco também o diácono Algaci. Diácono Algaci é diácono em Brasília, diácono permanente. Ele é casado, né, é diácono, não se torna padre, é um diácono da igreja. Pode pedir bênção, que é um ministério ordenado, né? Primeiro grau da ordem. Então, Algaci, seja bem-vindo à nossa paróquia, que Deus abençoe sempre o seu ministério diaconado. Aqui nos reunimos em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, amor do Pai, e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. De coração contrito e humilde, aproximamos-nos do Deus justo e santo, para que tenha piedade de nós, pecadores. Tende compaixão de nós, Senhor, porque somos pecadores. Manifestai, Senhor, a vossa misericórdia e dai-nos a vossa salvação. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós. Perdoe os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Amém. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Entoemos o nosso glória.